Arthur. Sênior Rocha. Pesadíssimo. André. Oswaldo e Alexandre. Aqui na mesa de medalhas, por favor. Arthur. André Costeão, Oswaldo Pereira, Alexandre, Destro. Mesa de medalhas, por favor. Próxima luta final. Agraú, Sênior Rocha Médio. Paulo Henrique Duarte. Hector Sabina. Agraú, próxima luta. Todas as pessoas que estiverem dentro da área de luta e não estiverem lutando ou trabalhando, por favor, se retirar da área. Todas as pessoas que não estiverem trabalhando ou lutando, por favor, se retirarem da área.